Do Sapa Zé. Yep. Aqui é o sítio do Lombo, meus amigos, vejam lá como está a noite. E aqui as fazendas já estão sendo trabalhadas. Espetacular. Aqui tem uma casa de uma vizinha que vive aí com 91 anos. E vejam lá a fazenda que ela cava ali, trabalha aqui tudo bem, bem arranjadinho. Aqui temos as fazendas que andamos aí a cavar estes dias. E damos parabéns ao rapaz que andou aqui a cavar e à empresa. Se algum dia precisarem, é só dizer. Perguntam ao Facebook e contactam a empresa Kairos Santana, que vai aparecer lá. Aqui é o sítio do Lombo, sítio. Hoje é domingo, mas as pessoas no campo não param, continuam a trabalhar e duro. Vista espetacular aqui sobre a. Muito bonito este sítio.